Olá, tudo bem? Que delícia! Mais Mais um um momento, encontro. 30 minutos com você, mais um sábado, seja à tarde, seja de manhã, seja de noite, um momento para a gente ter assim aquele tempinho com a gente, né? E hoje vamos falar da nossa coluna vertebral, esse eixo, né? O eixo. Super eixo. É. Nossa Senhora. Se Como que não tá a sua foi ele. coluna, Sam? Como que tá a sua coluna? A Ela tá tua bem. saúde tá boa? A minha tá bem. Tô cuidando dela, né? Porque não tem jeito. É uma coisa que é o nosso eixo, né? E se a gente não cuidar, ela vai ficando mesmo fora do prumo, vai ficando mesmo fora do lugar, vai ficando. Vai ter, a gente pode ter muita dor, né? E tem os desvios, que é disso que a gente vai falar hoje aqui, né? Isso. E o que isso pode representar na nossa vida, no nosso dia a dia. E vamos trazer também uma coisa interessante que emocionalmente, um olhar além do físico, né, de como Isso. isso se, algumas coisas que podem estar presentes ali numa formação, ainda numa formação de Isso. personalidade emocional, lá atrás, na infância. Eu, por exemplo, tenho uma escoliose que foi congênita, porque como eu tenho uma irmã gêmea, na barriga da minha mãe, ficamos assim, né? Então, uma ficou para um lado, outra ficou para o outro. Isso. Engraçado, a gente só descobriu já na adolescência, porque sentia muita dor nas costas, aquela coisa de carregar mochila, tá, não faz, não praticava esporte na época. Só aí, com orientação do ortopedista, é que fomos praticar atividade física por essa orientação. Muito bem-vinda no momento, porque eu fui aprender a nadar com 15 anos, e aí foi uma das coisas que eu mais amo fazer na vida até hoje, me dediquei, enfim. Mas é algo que realmente pode trazer muita, muita dor, né? Dependendo de como cada um se apresenta. Então, Cacá, vou passar para você começar a trazer aí os desvios. E a gente vai trazer um contraponto disso aí. É interessante, você tava descrevendo, né, essa tua vivência, essa tua experiência em descobrir, né, a escoliose. Como você mesma trouxe, o melhor exemplo você e a Fernanda, né, as duas. Isso. Uma é da direita e a outra é da esquerda, porque é isso que você falou. A coluna, ela é um eixo, né, ela começa da cervical e vai até a porção da lombar, um pouquinho ali da região sacral. São 33 ossos, né? Discos intervertebrais. E eles, quando estão alinhadinhos, que, olha, eu tenho 26 anos de formada. Eu nunca soube de uma coluna sem alguma alteração. Essa coluna reta, saudável, ela não existe. Porque se ela está reta, saudável, saudável sim, mas reta, ela tem que ter curvas. Nós temos que ter curvas naturais e normais. Senão a gente também não sustenta esse eixo. Então, existem os graus aceitáveis, né? Que a gente não vai trazer essas angulações, para que a gente sustente o nosso corpo. E essa sustentação, se a gente está falando desse corpo físico, ele está atrelado, imagina, né? A minha cabeça está aqui, os meus ombros estão atrelados à ligação da minha coluna, meu tórax, meu abdômen, meu quadril, que está ali junto. Então, não tem jeito, é um grande pilar. É um maestro, ele é o maestro da orquestra.
E como você mesma trouxe, a escoliose, a gente vai falar dos três tipos de alteração da coluna. A escoliose, ela tem um desvio que pode ser para a direita ou para a esquerda. O seu era para quê? Para que lado? Ah, o meu é ainda, né? Eu tenho que olhar. Cara, tu acredita que eu tenho que olhar no espelho? Eu teria que levantar a roupa e olhar no espelho, porque tem uma dobrinha. Ela faz uma dobrinha, é leve, mas você dá para ver. Eu nunca decorei, nunca vou prestar atenção. Mas então, tem. Assim, é, desce, aí faz uma curvinha e continua a descer. Isso é suave. Isso. Às vezes faz um S, às vezes faz um discreto C. Isso depende de que você falou. O seu foi por conta de dividir o espaço, né? Dentro daquela situação. Então, uma teve que pegar um cantinho e outra. Então, isso altera. Mas, assim, falando do ponto de vista anatômico, o grande vilão é sempre o desequilíbrio muscular, né? Um lado tá fraco, o outro tá forte. É sempre isso. Então, existe o desequilíbrio. Ou ele vai tender para um lado, ou ele vai tender para o outro. E, como a gente, né, trouxe outro dia no nosso programa, inúmeras vezes, como você mesmo mencionou, está relacionado à infância, esses desvios. Por quê? Porque a gente, hoje a gente já tem um olhar mais atenta e a gente já traz daquilo que a gente pode a correção possível. Mas o grande vilão da infância são as mochilas pesadas. A postura inadequada, principalmente na escola, na carteira, né, porque são muitas horas ali. E assim, ficar sentado cansa, a gente sabe disso, né? Muito cansa. Além de ficar sentado cansa, sustentar esse grande tronco não é fácil. É bastante coisa, só o peso da nossa cabeça, ali achatando a ação da gravidade em cima, né? Então, junto com isso, a mochila pesada, a carteira que inúmeras vezes não é ergonômica, não foi desenvolvida para aquele padrão, aquela altura daquela criança, daquele adolescente. Então, assim, ou tem que curvar, ou tem que virar, ou joga o quadril para frente, lá atrás, né? Que é uma delícia essa posição. Que você joga, projeta o quadrilzão lá para frente, aí eu pego lá a lombar. Então, assim, grande parte é de má postura. Tem doenças? Sim, tem doenças que a gente nasce com alterações, mas aí é um outro programa para a gente falar. E dentro do ponto da metafísica ou da medicina oriental e de tudo que a gente analisa do ponto de vista também psicológico, né? Esses desvios, eles estão relacionados a alguma questão emocional, né? É, exatamente. A gente, quando vai trabalhar, né, Karina? Você vê bem claramente já o perfil da pessoa, só para você, só olhando para o corpo dela, né? Você já vê, bate o olho, você já tem uma... O corpo fala, né? Acho que tem até livro que fala, já tem esse Nossa, tema. É um clássico, o corpo fala. Né? É um clássico. E acho até que eu já tive esse livro. Exatamente, porque o corpo está mostrando muitos padrões, né? Essa coisa da escoliose, por exemplo... a gente pode perceber um pouco de, se for pensar para esse outro lado, né, de um desvio de rota. Então, você teve que fazer um outro caminho. Até ao invés de seguir reto na vida, assim, de você ir para lá objetivamente, né? Você teve que fazer um desvio. Ou para lá, ou para cá. Se atribui muito à lateralidade do ponto de vista que a gente fala sistêmico, né? Em relação ao pai, à mãe, porque sempre é a origem, né? Isso. Então, muitas pessoas vão... Pode ter o desvio do lado direito, que o lado direito simboliza o pai, o lado esquerdo a mãe. Então, é aquele desvio onde houve algum conflito,
né, em alguma fase da tua vida, normalmente é sempre na infância, onde está ainda havendo uma formação, então você, a pessoa tem que fazer um desvio daquela relação, ou houve um afastamento, ou é necessário, a pessoa se sente necessidade de fazer um afastamento, se sente um afastamento, então pode haver um desvio ali, né? Então isso, existem literaturas que já falam disso muito claramente, né? E se você for trabalhar, se for investigar, né, a vida da pessoa, falar, conversar um pouquinho, né, que às vezes não é o trabalho, dependendo da pessoa, do tipo de trabalho que a pessoa faz, não entra nesse aspecto. Isso. Mas a gente que trabalha com o ser humano como um todo, né, das suas emoções, e a gente acaba sabendo das relações, né, de o que está acontecendo para aquele corpo estar desequilibrado. E a gente Isso. sabe que praticamente tudo tem a ver com o início de uma emoção, de algo que foi ali, começou às vezes lá na nossa formação, e a gente nem era ainda consciente dessas questões, né? Dessas emoções que estavam presentes, seja até mesmo na nossa formação, nessas relações, quando a gente já estava na barriga da mãe e do pai, né? Quando a gente era muito pequeno, isso já estava ali presente. Então, isso pode estar também, isso pode ser um fator importante nesses casos de desvio. Então, é mesmo o desvio da coluna, né, para lá, um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, pode estar bem relacionado. Existem desvios muito grandes, né, Karina? Isso. Conheço pessoas que têm realmente um desvio muito grande. Meu bem pequenininho. E você fazendo, como a Karina falou, fazendo atividade física, fazendo uma boa, uma orientação, ou você estando orientado, já sabendo fazer, você mantendo a sua postura, manter a postura já é um trabalho físico. Manter a postura já é um grande de um exercício. E não manter a postura é você largar ela lá e depois ela vai se moldando com aquela postura do jeito que ficar, né? Isso. Então, como é importante a gente ter esse cuidado, né? Voltando sempre, a gente sempre fala disso. O corpo é tudo. Nós somos tudo. Nós somos emoções, as emoções influenciam nisso e vice-versa. Se a gente tem uma dor, se a gente tem um desconforto, se a gente não dorme, a gente fica mal-humorado, a gente fica irritado, a gente se relaciona mal. Exato. Eu sou dor, né? É o contraponto. Vai lá, Sempre. vem aqui, vai lá. Não, não tem separação. Não dá mais, mesmo a medicina clássica, os bons médicos, eles já não separam mais, porque Não. eles sabem que é uma coisa só. Então, É uma coisa só. o nosso olhar é o olhar como um todo. E a gente faz o trabalho físico e também energético. Não dá mais para dissociar disso. Tem como. Não, Então, a não Karina não tem vem mesmo. mexendo no corpo sem esse outro cuidado, Não tem como. né? Eu não vou fazer um trabalho, sei lá, com ímã, se eu não entendendo qual é a emoção que está relacionada ali, trabalhar também isso. Quando a gente faz um trabalho, já vem logo uma lista, né, Karina? Ó, tá rolando isso aqui, tá rolando isso aqui, tá rolando isso aqui, tá rolando isso Isso. aqui lá, não sei o quê. Porque, né? É. É Não, e tudo é funcionando super junto. bacana isso que você traz, né, dessa leitura que a gente faz antes de botar a mão na pessoa. É uma leitura. Porque, assim, antigamente, não tendo a experiência que nós temos hoje dessa unificação corpo, espírito, mente, alma, coração e tudo mais que vem junto, os tratamentos, eles até tinham sucesso, mas o que acontecia? Tinha recidiva, voltava, porque o grande centro não foi trabalhado, que foi a emoção, né? Tanto é que é sempre, algumas vezes o Christian fala assim: hoje você fez fisioterapia ou você fez psicologia? Né? Ele sempre fala isso.
Porque tem hora que é só isso, você não precisa nem colocar a mão. Exato. Se você empresta esse ouvido para aquela pessoa que quer desabafar, e aí você traz, olha, como e lá na tua infância isso, olha só essa detecção da sua escoliose. Hoje você trabalha o teu corpo todos os dias, né? Todos os dias que você faz exercício? Sim. Todos os dias. E vai permanecer, para voltar a estruturar esses eixos que estão em desequilíbrios, né? E isso, e mesmo tendo, porque assim, o que a gente está falando é de um desvio de um padrão ósseo. O osso desviou. Então, eu não consigo reposicionar o osso, mas eu consigo trabalhar a musculatura de uma tal forma na qual eu consigo trazer essa fortaleza e os músculos fortes eu volto a alinhar. Exato. Então, eu faço um trabalho diferente, eu faço um alinhamento, porque o osso, uma vez, e quanto mais velho a gente vai ficando, mais difícil, porque também tem outras questões que vão entrando osteoporose, então é um pouco mais delicado. Mas quanto mais forte está seu músculo, mais equilíbrio você traz para tudo. E lembrando, o grande eixo da coluna, se ele está desalinhado, ele vai levar tudo lá para baixo. Eu vou desalinhar os meus quadris, os meus joelhos, vai jogar lá para o tornozelo e meu pé, meus pés. É. Então, é uma unidade, não tem jeito. Não então, tem jeito. A escoliose, eu vou me desviar para um lado ou vou me desviar para o outro? Começa normalmente esse desvio na região torácica, ela abrange um pouquinho da região lombar, não grande, mas o grande desvio é realmente ali mais a região da torácica e pegando um pouquinho da lombar. Isso. Mas detectado, ó, exercício que a gente corrige. A segunda, né, o segundo desvio, não tem classificação, o primeiro, segundo, terceiro, mas o segundo desvio que a gente vai trazer é a cifose, né? A cifose é o que a gente mais observa, ele é visível. A escoliose, muitas vezes, passa imperceptível, Você não vê essa alteração. Mas a cifose não tem como, porque eu viro um corcundinha. Eu faço aquele abaulamento na minha coluna. Eu pego parte final da cervical e grande parte da torácica, né? E aí eu projeto, para eu ter essa postura, eu projeto meu pescoço para frente, o meu quadril vem para frente. É um desalinhamento imenso. Eu acho que ele é o mais prejudicial do ponto de vista desse pilar, desse eixo da coluna, porque para você ter essa corcunda, você desviou tudo, absolutamente tudo, tudo saiu do eixo. E esse trabalho da cifose, ele é intenso, porque você tem que voltar tudo para o eixo. Primeiro, abrir esse peito, né? Imagina eu sair dessa concha, dessa questão emocional que você vai falar, de uma vergonha, que eu me escondo, que eu me abaixo, não quero ver o mundo, né? Eu preciso ficar aqui. É esse aqui está confortável. Então, eu me fecho. Então, eu trago tudo. Para dormir, é uma postura extremamente dolorida, porque eu não consigo deitar. Eu não consigo ir para o mundo, eu não consigo abraçar as coisas que estão à minha volta. E ela também, grande parte, é da infância. A gente traz a mochila pesada de novo. Hoje, o celular, como a gente também já comentou, eu estou aqui o tempo inteiro. E o celular é o grande vilão do mundo atual. Não é só a criança, o adolescente, o adulto. Um monte de idoso fica ali, ti, né? E para eles é um pouco mais prejudicial, porque já passaram várias etapas de uma vida, já carregaram um monte de coisas nessas costas, nessa coluna, não só as emoções, mas entraram também num processo da terceira idade, nas quais perderam hormônios,
perderam quantidade de vitamina, então tem osteoporose relacionado, tem perda de massa muscular. Então, eles, mais do que também, precisam atentar a essa postura. O telefone é bacana? Bom. Beleza, mas vamos adireitar essa coluna. Traz para cima. Pronto. Olha aí, eu já mudei. Eu estou aqui, só o fato de eu fazer isso, a minha coluna já vai? Se eu estou aqui, não. Eu trago, eu abro, eu expando, eu trago meu abdômen junto, toda essa força que a gente tem. Então, assim, é uma curvatura mais difícil de se trabalhar. Consigo trabalhar? Com muito esforço, determinação, regularidade, eu consigo melhorar muito, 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 muito. É, exatamente, é interessantíssimo isso, essa cifose, né? E aí, às vezes, a pessoa fica realmente corcunda. Porque é uma postura feia, né? Se for, a pessoa for muito corcunda, ela é meio assustadora, né? Tipo, isso. Essas crianças. Não é à toa que vem o Corcunda de Notre Dame, aquele desenho, Isso, né? Filme, isso. Que é aquela pessoa, né? Tem um olhar, você tem, como você falou, escoliose, você não vê muito dependendo do caso. Mas é muito visível e é uma pessoa que está sempre olhando para baixo, né? Ela é um padrão de às vezes ser tão humilde, né? Tem que ser humilde, ela tem que se colocar no lugar dela, tem que olhar para baixo, ela não pode olhar para frente, ela é submetida. E às vezes ela passou por muitos processos de humilhação, e aí pode ser não só ela, mas toda uma história, um peso, que você sente que tem um peso, né, que vem de uma bagagem, né, de antes. E é tão interessante, porque eu li já há bastante tempo, estudando, né, porque eu estudava muita coisa, né, para essa coisa da medicina chinesa. Tinha muita, muita coisa que eu queria entender, por ser farmacêutica, não estava muito acostumada a botar a mão em ninguém. Quando eu fiz minha formação em medicina chinesa, eu ia trabalhar com as pessoas, com assim, mas eu não sou fisioterapeuta, como é que eu vou cuidar de uma coluna? Como é que eu vou? Então, eu fui, além do olhar da medicina chinesa, eu fui estudar outras coisas, né? E caiu para mim muito dessa coisa do corpo, mas relacionada às emoções. É tanto literatura quanto estudo com pessoas, com médicos, com pessoas com quem estudei. A própria homeopatia já fala disso e tudo. Então, foi esse olhar, né? Do como a emoção formata a postura da pessoa, né? Então, eu lembro que falava assim. E interessante porque os pais, os educadores, a pessoa que está ali responsável pela criança, levanta a coluna, levanta, não sei o quê, olha para frente, não sei o quê. Mas muitas vezes esse responsável, essa pessoa, ela é uma pessoa que submete muito aquela criança. Aquela pessoa ali que ela tem. Olha, você tem que se submeter, você tem que se dobrar, você tem que, não sei, então é muito castrador, né? Muito ditador de regras. Então, aquela criança, ela tem que se baixar, ela tem que se submeter, ela tem que ser humilde, ela não pode se colocar. E antigamente, a gente sabe muito bem disso, como é que era. Você tinha que falar assim, senhor, não, senhor, aí e baixo. E olhar para baixo. Não podia nem olhar no olho. Então, o que acontece? Mas, ao mesmo tempo, a literatura que eu acessei dizia disso, né? Que a própria pessoa que orientava essas crianças, os pais, os educadores, também tinham... É como se visse aquele mal que estava fazendo, só que não era consciente. Então, o pânico de fazer aquilo que a pessoa fala, se endireita aí, mas não olha, não pode olhar para mim, não olha, né? Não. Então, aquele contraponto muito, muito duro, né? Então, uma coisa de ter que quebrar a vontade daquela pessoa. Ela não pode ter vontade própria.
Ela tem que se curvar. E então essa pessoa, ela começa, depois você vê que ela não se apoia na vida, ela não apoia a vida dela, ela não consegue ver, ela não consegue abrir. Não. Você vê Isso. muito isso em adolescente, já começa muito claro, né? É claro que tem a postura, é claro que tem toda essa coisa do celular hoje, do telefone, mas você vê, eles têm muita vergonha. Se Oh. sentem muito pior que o outro. Ele é o pior de todos. Todo mundo é maravilhoso. Ele é o pior, que faz errado, não sei o quê, que não sei o quê. Todo mundo é mais bonito, todo Isso. mundo é mais. Não sei o quê, todo mundo faz isso aqui. Então ele vai se curvando, vai se curvando. Se Autoestima tem uma zero, né? autoestima zero, e se tem uma orientação em algum lugar ali que passa por também, olha para baixo, não sei o quê, mesmo que Pronto. inconsciente. Não vai Pronto. ter jeito. Para você botar aquilo pela frente, abrir, se colocar, expressa a sua verdade, abre o peito, Isso. vai para o mundo. Isso. Por isso que você falou que é a postura mais difícil, a postura perante a vida também pode ser a mais difícil. Né? É isso aí. E a gente tem que lembrar essas rigidez, né, que a gente, seja lá de quem for, se é de um pai, se é educador, essa rigidez também é acometida nos ossos, né? É uma rigidez bruta que para Isso. fazer aquilo voltar a ter uma flexibilidade, uma habilidade, ó. Então, Exato. temos que ficar atenta. E a última curvatura é a lordose, né? Que grande parte temos na cervical e temos na lombar, que é o famoso bumbum arrebitado, né? Então, a minha cervical, eu tô sempre, né, projetando mais o meu queixo para frente, porque ele leva, né? Eu trago, mudo também o eixo da minha cervical, eu vou para frente. Então, com isso, eu fico com uma curvatura mais profunda na cervical e na minha lombar, que é aquele bumbum arrebitado. E isso também, né? Essas curvaturas excessivas, temos que ter a curvatura da lordose, porque essa coluna, se ela tá reta, tem gente, né? Tem povos, por exemplo, os asiáticos, eles não possuem essa curvatura, né? Falando português, claro, bunda reta, não tem. E isso para eles é um problema. Para a coluna, também gera dor, gera desconforto, né? Anatomicamente. Então, eles precisam fazer ao contrário, eles precisam fazer exercício para criar essa curvatura, né? Então, haja exercício de trabalho, principalmente de quadris, para a gente voltar a fazer essa curvatura. E uma das vantagens das brasileiras, que grande parte tem o quê? Bumbum grande. E um bumbum grande, ele já tem uma tendência a arrebitar. Então, isso é uma vantagem para a gente. Mas, no excesso dessa curvatura, a gente vai diminuir os espaços entre as vértebras, os discos, né? Eles ficam mais ali acometidos. E por ser um grande eixo de sustentação perto dos nossos quadris, olha, a tendência da formação das hérnias de discos, né? Os prolapsos de disco também ali é muito grande. Então é aquilo, né? Qual é o equilíbrio de tudo isso? E o que é que está por trás dessas emoções, né, da lombar? O que é que eu estou jogando, carregando excessivamente nessa lombar que eu estou o tempo inteiro tendo dor, né? O desconforto, né? Então, ali é marcante o excesso, o excesso. Exatamente. Marcante. E essa coisa de projetar, né? A lordose, ela vai tentar projetar, compensar, né? Como se fosse o outro lado da moeda da cifose, né? Então ela vai tentar, é como se a pessoa estivesse tentando se acertar na vida, assim, tentando causar boa impressão. Você vê aqui, ai, tá tudo empinado, né? Então eu vou me apresentar, então arrebita tudo, bota o peito para frente,
né? Joga a lombar para trás, essa pelve vai encaixada para lá, projeta para trás. Então, é causar boa impressão, ser respeitável. Por quê? Porque é uma compensação daquele outro que era, tinha que ser submetido, tinha que estar, né, humilhado, tá, ou ser humilde demais, não olhar para frente. Então, aí é o excesso, o oposto, né? Tipo, tem que mostrar que eu sou o máximo, que está demais, né? É um excesso. Você vê que tem gente que anda igual um pombo, né? Assim, chega a ser. E isso, imagina a dor. Imagina a dor. Cara, e dói. Dor na lombar. Olha, só quem é teve. Loucura. É uma loucura. É terrível. É uma loucura. Terrível, é isso que você falou. Anda feito um pombo, porque eu projeto tudo. É. E aí, essas curvaturas, ao longo de um desenvolvimento inteiro de uma vida, e não junto dá com conta. os excessos, não dá conta. Não dá É. conta. Não dá conta. Então, é cuidar do corpo. Exercício. Cuidar das emoções. O que que essas emoções estão fazendo a gente? Como a gente está se projetando no mundo? Como a gente está se colocando no mundo, perante o mundo? E não quer dizer que você vai mudar isso de uma hora para outra. É, mas é olhar para isso, ver o que tem aí presente, né? E se tem uma dor? A dor é o sinal. A dor é o grande sinal que tem alguma coisa para ser vista. Buscar. E a gente vai cuidar muitas vezes da dor com o físico, cuidando do físico, a gente trabalha rápido, a gente resolve muito rápido. Se a pessoa for, né, atenta, cuidadosa, rapidamente a gente vai já começar a ver os resultados, né, num bom trabalho, de um bom trabalho. Mas sempre estar atento também a aquilo que está mostrando para mim, que emoção está presente aqui. Né? O que eu posso trazer isso aqui para junto fazer um trabalho, como a Karina falou. Trabalhou corpo ou trabalhou emoção? Os dois. Os dois. Não, não tem como. Não Não tem faz, como. não, Não. não é dissociado o trabalho. Não. A gente não faz separado. Então, Isso. vamos cuidar de nós. Isso. Vamos cuidar de nós, vamos cuidar do Como um nosso corpo. corpo, para a gente ter uma velhice muito saudável. Isso. Uma vida com qualidade, passear, viver, experimentar tudo que a gente quer, fazer os movimentos, se movimentar, simplesmente se movimentar pela vida. Ação. Fluir, né? É. Um lindo final de semana, um grande beijo e até o próximo sábado com mais 30 minutos com você. Só lembrando que esse programa está sendo apresentado novamente toda quinta-feira num outro Isso. canal de uma pessoa muito querida que está Incrível, trazendo da para a gente também a oportunidade da Márcia de trazer para a gente mais um dia na semana. Então, fiquem à vontade. Siga a gente aqui no Ser das Estrelas, nesse canal Isso. maravilhoso. Liga lá o sininho para receber a notificação desse encontro e, Exato. estando gravado, ou se compartilha com quem você acha que pode receber dessas informações que são especiais e importantes. A gente entrega aqui com muito amor. Um grande beijo. Tchau, tchau.